chuva esse fim de semana, muita chuva mesmo. E infelizmente com vítimas registradas. A gente tá com a Ana Rebeca já na nossa tela aqui. Eu vou plugar ela pra gente pegar o áudio do celular, tá, Ana? Mantém a imagem aí. Bom dia, Ana. Qual é o clima em Santa Cruz do Capibaribe depois dessa tragédia? Nata, bom dia para você, bom dia a todos que nos acompanham aqui na Rádio Cidade. Estão me ouvindo bem? Pronto, perfeito. Vê, o clima aqui é de muita tristeza, né? De tragédia mesmo. Um acidente que chocou a cidade de Santa Cruz do Capibaribe. Eu falo ao vivo do bairro São Jorge, onde tudo aconteceu, tá? Com o apoio aqui do Anderson, ele está me ajudando, ele que é parceiro aqui na cidade de Santa Cruz. Mostra para o lado de cá um pouquinho, à esquerda de quem acompanha a experiência Rádio Cidade, YouTube. Esse é um riacho, foi onde o carro, né, da família ficou preso e submerso. Ontem, em Santa Cruz do Capibaribe, choveu bastante. Eles vinham por outra rua. O motorista, não é, que é o pai, o seu Antônio, achava que dá para poder passar, mas infelizmente, nessa tentativa, o carro dele foi arrastado pela força da correnteza. E aí, infelizmente, chegou um determinado ponto, para quem acompanha a experiência Rádio Cidade, é como se fosse uma passagem molhada. Tem diversos canos de concreto, certo? Ao longo dessa rua, dessa passagem molhada, e foi onde o carro ficou preso. Por aqui passou o Riacho Tapera, no bairro São Jorge. Nesse carro, o modelo Corsa em cor verde, está o pai, a esposa, uma amiga dele e a filhinha de 3 anos. O homem conseguiu sair, inclusive, receber diversas marcas pelas redes sociais, não é? Mostra o momento que esse homem consegue sair do carro e ele tenta voltar, mergulhar, salvar a vida da mãe, da filha, da amiga, mas infelizmente isso não aconteceu. Certo? Mas as três mulheres, as três pessoas ficaram dentro. E aí, esta manhã, vamos virar para cá, Anderson, por favor. Esta manhã, o corpo da criança foi localizado, da menininha que ia fazer 3 anos no mês de junho. Experiência Rádio Cidade, a gente percebe que tem alguns moradores aqui, não é? Ao longo desse riacho, acompanhando o trabalho do Corpo de Bombeiros, também da Guarda Municipal, a Defesa Civil está por aqui. O corpo está mais à frente, não dá para a gente ver por conta da distância. O corpo parou um pouquinho mais à frente, ele está encoberto agora. Ainda não foram localizadas as duas mulheres, que é a mãe da criança e a amiga da família. Essas duas mulheres ainda não foram localizadas. Inclusive, o Corpo de Bombeiros acaba de chegar por aqui. Renata, mostra aí, Anderson, por favor. O Corpo de Bombeiros, pela informação que nós temos, veio direto de Caruaru para concluir as buscas, né, por essas duas mulheres que ainda estão desaparecidas aqui na cidade. Bom, a situação que chamou muito choveu só no dia de ontem cerca de 106 milímetros aqui na cidade, e toda vez que chove, Renata, aqui nessa situação, é assim que fica o bairro São Jorge, né? As pessoas ficam em choque. O senhor mora por aqui, moço? Bom dia para o senhor. Ficou só sabendo da tragédia, É né? da toda a minha cidade de Jataúba, entendeu? Sim. Entendeu? Lamentável, né? O fato desse, né? O senhor Lamentável, fazer o mora quê? em Jataúba, É, senhora. mas Eu sou trabalha por daqui, aqui? trabalho por aqui, E aí, entendeu? quando ficou sabendo? É uma tristeza muito grande, né? Lamentável, né, senhora? Fazer o quê, né? Como é seu nome? Inácio Antônio da Silva. Seu Inácio, obrigada, De viu, por nada. falar com a gente. Pronto, Renata. Essas são as informações, tá? Só para resumir: uma família, um carro com 4 pessoas, um homem, 2 mulheres e uma criança. Ah, o homem conseguiu sair. A gente conversou com ele, nos bastidores. Ele não quis gravar a entrevista, muito abalado, inclusive muito machucado também, muitos arranhões nas pernas, nos braços. Ele foi atendido, está bem, mas está por aqui também com o restante da família dele, que é aqui da cidade, acompanhando as buscas. A filhinha dele, de 3 anos, foi localizada, não é? Já sem vida, mas a mãe da criança e a amiga da família, essas duas mulheres, ainda não foram localizadas. E as buscas permanecem durante todo o dia até que essas duas vítimas sejam encontradas. Tudo por conta, não é, da força da água, da intensidade da chuva neste domingo, aqui em Santa Cruz do Capibaribe, no bairro São Jorge. Renata, eu volto com você. Obrigada, Ana, pelas informações, né? Ana Rebeca, ao vivo, direto de Santa Cruz do Capibaribe. Realmente uma tragédia. Agora, o detalhe da informação. Toda vez que chove bastante, a comunidade passa por isso.
porque a infraestrutura desse local ainda não foi melhorada para evitar esse tipo de coisa. É verdade. Fica a pergunta. Isso não foi de ontem, isso é de sempre, desde que o bairro existe. Cadê a prioridade, né? 10